Você está sozinho? Sim. Por quê? Eu convenci o meu irmão a deixar você ir embora. Agora não tem mais problema. Ele não vai falar nada para o Alessandro. Você precisa ir embora daqui. Estou vendo que ficou muito feliz. Assim vai ser melhor, José Luiz. Você não vê que a nossa situação é muito complicada? Olha, eu prefiro que você vá embora. Você não me ama mais, não é? Não adianta falar sobre Eu isso. fiz uma pergunta, me responde. Você não me ama mais. Eu sempre vou carregar você aqui. Como o homem que eu mais amei na minha vida. Como o melhor homem da minha vida. Não sabe como me consolam as suas palavras. Mas você prefere o Alessandro, não é? Ele é o meu marido. Você também dizia isso quando me amava, Montserrat. Quando estava disposta a fugir comigo, eu também era. Montserrat, meu amor, por favor, meu amor. Me perdoa, por favor, me perdoa. Me diz, o que eu faço se eu continuo te amando? Para mim, você é... E sempre será o amor da minha vida. Olha, eu não vou poder ir esta noite, mas fica tranquila, não se preocupe. Provavelmente, amanhã, a essa hora, eu não vou estar mais aqui. Eu espero que sim, de verdade. Boa noite. Não, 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 não. Montserrat. Pelo menos, deixa eu te dar um beijo pela última vez. Por favor. Não. Não, José Luiz. Tudo bem. Eu não vou reclamar porque você não quis me dar um beijo. Mas quero que saiba... que você me magoou muito. Montserrat, o meu coração, esse que tá aqui, tá destruído por sua culpa. Você é a culpada. Você acha que algum dia a gente vai se ver de novo? Eu não sei. E para onde você pretende ir? Para os Estados Unidos. É perigoso ficar no país porque eu sou um fugitivo e podem me reconhecer. Você acha que ainda estão te procurando? Ah, por favor, não se preocupe. Isso é problema meu. Eu jamais... jamais vou conseguir amar alguém. Como eu amei você. Você disse amei, Montserrat. Isso quer dizer que não me ama mais. Mas tudo bem. Pelo menos é um consolo saber que você vai ficar nas mãos de um bom homem. Tá surpresa, não é? Mas é isso que eu acho do Alessandro. E ele é um bom homem. E não sabia nada da gente. E você vai se despedir dele? Não. Melhor assim. E eu fiquei muito tempo fora da minha casa. Eu tenho que ir. Montserrat. Fique com essas palavras. Ninguém. Mas ninguém. Vai amar você como eu amo. Eu sei. Mas adeus. Agora é adeus para sempre, José Luiz. Não me queda nada mais. Adeus.
meu amor. Más quieres de mí si he pasado esta prueba de tu amor y no tengo el valor de escapar para siempre del dolor. Ya no puedo seguir resistiendo esa extraña sensación que me llega a la piel como invierno fuera de estación. Yo prefiero dejarte partir que ser tu prisionero. No vayas por ahí diciendo ser la dueña de mis sentimientos. No, no vayas presumiendo, no vayas presumiendo que me has robado el corazón y no me queda nada más, no me queda nada. Quieres de mí si he pasado esa prueba de tu amor. No, no vayas presumiendo, no.